Boa noite, feira! Prazer enorme estar aqui, nesse Natal encantado, podendo trazer um pouco da minha história musical, basicamente onde tudo começou, que é na música acústica, no bandolim, no chorinho, porque na minha história tem o seguinte: antes de ser trio, de ser elétrico, era um regional de chorinho em casa, aprendendo com meu pai, o velho Osmar, a tocar esse instrumento, a seguir os grandes instrumentistas brasileiros. E eu trago um pouco desse chorinho, que a minha produtora desse espetáculo, Surama Albuquerque, chamou o choro mais alegre do Brasil. Por quê? Tem toda uma história, né, que traz a Cor do Som, o trio elétrico Dodô Osmar, por isso que ele fica mais alegre. Vamos lá? Vamos contemplar um pouco a nossa música brasileira, os nossos grandes mestres. Eu acabei de tocar um chorinho meu que eu chamo de pop choro. É meu e do Duquim Xavier, e é uma mistura de um chorinho que vai do Jacó do Bandolim ao Jimmy Henderson, passando pelo grande mestre Jacó do Bandolim. como tocar chorinho sem relembrar os grandes mestres. Né? Eu toquei Jacó do Bandolim, toquei Zequinha de Abreu. Eu fiz essa aqui com o grande Pepeu Gomes, chama Saraivo. sempre lembrando que essa guitarra é baiana. É pra animar a festa, é isso aí, velho. clássico, né? Mas é uma música minha chamada Desde Garoto, uma homenagem ao grande Garoto e ao meu velho Osmar, que foi o meu grande mestre. Ok? Os clássicos sempre marcaram a minha vida, apesar de que eu não sei música, não sei nada de música até hoje, é tudo de ouvido. Mas sempre ouvindo meu pai tocar Marcha Turca, Quisardas, e essa que ele pediu muito para eu tocar no carnaval. E eu estou fazendo ela também no chorinho, que é o Bolero de Ravel. aqui à Prefeitura, à Secretaria de Cultura, agradecer essa oportunidade de estar trazendo aqui para uma praça pública a nossa música instrumental. Essa é a nossa guitarra, essa é a nossa música, é o nosso chorinho, é o nosso samba, é o nosso frevo, é o nosso tudo. Obrigado a todos. Obrigado a Nelson Chipá, essa maravilha, essas crianças maravilhosas aqui, tocando lindamente, né, para abrilhantar, enaltecer o Natal. Vamos lá? Quero aproveitar e desejar um Feliz Natal aqui para todos de feira. Muito obrigado por estar recebendo tão calorosamente aqui a nossa música instrumental. Vamos lá, vamos um pouquinho de trio elétrico. Um prêmio do meu irmão Haroldo, chama Rock de Caicó. E eu estou sempre dizendo que o meu chorinho passa pela Cor do Som, passa pelo trio elétrico. E eu gosto sempre de lembrar músicas, músicas que marcaram, não é? A nossa história musical. Olha essa aqui. Essa daí, claro que vai, ó. Que maravilha, que bom, né? Sempre bom quando a gente faz uma música que atravessa tanto tempo, né? Essa música eu fiz em 1980, Cor do Som, e até hoje ela existe no coração de vocês. Isso que é bom. Assim é essa aqui. É outra música minha do Moraes Moreira que atravessou o tempo, porque ela fala desse espírito baiano em torno do nosso carnaval, do nosso trio elétrico. Isso que é bonito. Imagina só que loucura essa mistura. Alegria, alegria é o estado que chamamos Bahia. De todos os santos, encantos e axé, sagrado e profano. As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado, você mais informado.